de meninas, meninos e outros. Sabadão. Segundo dia, terceiro na verdade oficialmente, mas segundo dia aí para de mais movimento no Ostracycle 2015. Para variar, a galera já foi e eu não consegui chegar no horário marcado lá no ponto de encontro, mas falei para que eles fossem e eu encontrava com eles lá. Então estamos partindo. Temacaé para Rio das Ostras. Vamos para o evento. Hoje Loucos por Motos vai estar a galera reunida. Nós vamos comer um churrasco. Aí é bom que todas as digníssimas esposas, namoridas, namoradas se encontram para se conhecer, porque nem todas se conhecem também. E vamos lá. Eu agora, antes de sair de casa, fiquei sabendo que o Mike da XJ caiu ontem à noite. Tava aqui no evento também. Não tive a oportunidade de conversar com ele ontem, mas eu vi passando. Tava ele, o Trovão Honda, e eles passaram pelo local onde eu tava parado lá, mas aí não dava pra pedir pra eles pararem pra gente conversar. E aí hoje teve aí a confirmação que ele caiu, mas aparentemente tá bem, não tem, foi nada grave. E é isso aí. Então vou desligar a câmera por aqui. Vocês viram aí ontem um vídeo que um moleque quase me derrubou da moto. Moleque do cacete. Tomou um belo de um esporro, eu fiquei puto. Isso não é coisa que se faça. E esse outro zarvalo ia me fechar, ainda bem que eu não entrei. Se não viu o vídeo, dá uma olhada aí no. Vou deixar o. Nas informações que aparecem no cantinho direito superior deste vídeo que vocês estão assistindo, vai dar pra ver ali esse vídeo em que esse moleque quase me derrubou da moto. É isso aí. Então daqui a pouco a gente volta com outro vídeo, mas aí já lá na no evento de Rio das Ostras. Esperar a melhor oportunidade, a gente desliga a câmera. Sai para lá, Evoque. Então vamos desligar a câmera aqui. Daqui a pouco a gente volta com outro vídeo lá em Rio das Ostras. Valeu, forte abraço.